Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Galera, hoje eu vou trazer um videozão insano pra vocês, mostrando sobre a minha análise, galera, do Prince of Persia, The Sands of Time, Wayward Thing e The True Thrones, beleza, galera? Bom, antes de começar, galera, eu peço, deixa o seu likezão, se inscreva no canal. Deus abençoe todo mundo que tá assistindo aí, beleza? E bom, galera, então vamos começar pelo primeiro jogo aí, lançado em 2003 pela Ubisoft Montreal, beleza? Que é o Prince of Persia, The Sands of Time. Ele foi lançado em 2003, tá, galera? E esse jogo aqui, mano, sensacional, galera. Quando eu joguei ele na primeira vez, eu tinha 6 anos/5 aí, né? Só que eu nunca cheguei a zerar esse jogo, tá, galera? Então era a minha primeira vez jogando aí recentemente com vocês. Se não me engano, faz com uns 3, 4 meses atrás que eu iniciei a série aqui no canal. E lembrando que todas as séries aqui tá completa no canal, beleza? Dos 3 games aí, dos 3 jogos, estão completas aqui no canal. Inclusive o Wayward Thing com os 2 finais, beleza? Bom, galera, The Sands of Time, mano, eu gostei muito. A gameplay dele é muito legal, galera, eu gostei demais. O combate do jogo, ele é muito da hora. Trilha sonora, galera, sensacional a trilha sonora. E a pior parte de todas, galera, é um jogo super difícil, galera. Na moral, mano, como era minha segunda vez jogando, galera, eu não lembrava de tudo. E, mano, os puzzles desse jogo é... Cara, eu ficava, tem hora, galera, que eu conversava com vocês e falava assim, nossa, isso aqui é impossível de passar, mano, pra quem tá a primeira vez jogando. E, mano, os puzzles desse jogo é muito bem trabalhado, galera. É muito top, mano, eu gostei demais, eu gosto de jogo difícil assim. Vou tá mostrando pra vocês aí alguns cortezinhos, beleza? Talvez eu não fique muito bem mostrado, porque meu celular não tem muita memória, galera, lembrando, beleza? Com meu celular, um J1 Mini. E bom, galera, pela história, o resumo objetivo aí é o príncipe da Pérsia, né, galera, que é o Prince of Persia, claro. A gente é o protagonista, o Prince, né, que ele, na verdade, ele não tem nome, tá, galera. Nenhum dos 3 jogos ele tem nome, é só Prince mesmo. E o objetivo dele, galera, é pegar o nosso inimigo, que é o Vizier, não sei se é assim que fala, tá, galera. Que é um amigo do pai do príncipe, tá, galera, que é o rei da Pérsia lá. E ele engana, galera, o príncipe pra mexer lá no negócio do tempo, né? E ele acaba transformando todo mundo em monstro, galera. Todo mundo do palácio em monstro. Aí ele busca vingança atrás desse cara, que é o Vizier, tá, galera? E bom, galera, resumindo, é bem isso aí mesmo, tá? Recomendo demais, galera, esse jogo, o Príncipe da Pérsia, o Prince of Persia, The Sands of Time, tá? E a minha nota pra esse jogo, galera, eu vou dar 8, tá? Porque esse jogo aqui de 2003, o The Sands of Time, ele é mais focado, galera, no parkour, tá? E nos puzzles mesmo. Porque o combate, galera, ele é bem simples, tá? É bem limitado mesmo. E essa aí é a minha nota final, galera. Gostei muito da trilha sonora, dos parkour, dos puzzles. Do combate também eu achei bem legalzinho, mas é bem simples, tá, galera? Mas é isso aí, galera. Vamos pro próximo jogo aí. A minha nota final pro The Sands of Time é 8, beleza? Vamos lá. Beleza, pessoal? Então vamos pro segundo jogo aí da trilogia, que é o Prince of Persia, Wayward Thing. Beleza, galera? Esse jogo aqui foi lançado 1 ano depois, tá, galera? Em 2004, Wayward Thing. E o objetivo desse jogo aqui, o resumo, galera, resumindo um pouco desse jogo aqui, é o príncipe novamente, galera. A gente controla ele, né? O protagonista do game. A gente vai pra ilha, galera, do tempo, pra tentar impedir a criação da areia do tempo, tá, galera? E a gente tenta impedir também alguns eventos do jogo passado, que é o The Sands of Time, beleza? E bom, galera, resumindo, é isso mesmo, não tem nada demais, tá? Mas aqui você vê, galera, claramente a melhora do jogo, galera. Como que mudou o jogo aqui, mano? Cara, ficou sensacional aqui, galera, o jogo. Vocês podem ver pelo combate do jogo, galera. Pela mecânica do jogo, galera. Tem como você pegar 2 espadas nesse game. Galera, sensacional, galera, o combate desse jogo. Tem como você... Nossa, tem como você arrancar a cabeça do inimigo, galera. Como se arrancar a perna, galera, é muito incrível, velho. E tudo que tinha no jogo passado, galera, eles trouxeram pro Wayward Thing, só que 1000 vezes melhor ainda, galera. Por exemplo, galera, o parkour, os puzzles, galera, ficou 1000 vezes mais legal. O combate do jogo, galera, não precisa falar nada, né, com 2 espadas. Muitos inimigos, galera, melhorados. Cara, é sensacional, galera, o Wayward Thing, a trilha sonora de rock, galera, curti demais. Muito daorinha, galera.
O cenário, galera, sensacional, galera. Nossa. Galera, eu gostava muito do The Sands of Time, que eu joguei o Werewolfing, galera, gostei mais do Werewolfing ainda. Pelo combate, galera, ele tem um mapa semi-aberto, tá, galera? Vocês têm um mapa, tem como você ir pra outro lugar, galera, pra depois focar na outra missão, tá? E se você focar na missão secundária, galera, vamos ser entre aspas que é a missão secundária, galera, você acaba ganhando uma espada, tá? Que é essa espada mais pra frente, eu não vou dar spoiler, tá, galera? Pra quem quiser acompanhar a série no canal, vou estar deixando aí pra vocês. Os dois final, tá? Tá zerado aqui no canal. E galera, o Werewolfing é sensacional pra mim, galera. Desculpa a minha mente, deu uma embaraçada. E galera, combate do jogo, trilha sonora, o parkour, galera, os puzzles, a dificuldade, agora tem como se tem a dificuldade fácil, normal e difícil, galera. Galera, sensacional o Werewolfing pra mim, não tem o que falar muito, tá? Esse jogo aqui foi o meu segundo favorito, primeiro eu gostava do The Sands of Time. Depois eu comecei a gostar mais ainda do Werewolfing, galera. Então a nota pra mim, galera, do Werewolfing, pra mim, galera, de coração mesmo, é 9, galera. Nossa, eles melhoraram muito, galera, do jogo passado, galera. Tudo que tinha no jogo passado, que é o The Sands of Time, eles trouxeram pro Werewolfing, só que 1000 vezes, 10 mil vezes mais melhorado, galera. Ficou sensacional, com um mapa semi-aberto, com duas espadas, galera, pra gente usar. Com muitos inimigos, vários bosses, galera. Cara, sensacional, galera. Minha nota final pro Werewolfing é 9, beleza? Então vamos pro último jogo, galera, e o meu favorito aí, beleza? Vamos lá. Beleza, pessoal, vamos para o terceiro e último game da trilogia, que é o Prince of Persia, The True Thrones, galera. Lançado em 2005, um ano depois também, galera, do Werewolfing, beleza? Bom, galera, resumindo esse game aqui, o The True Thrones, a gente volta, galera, com a Kailena, que é a amiga, a namorada dele, supostamente, do príncipe, né, galera, da Pérsia aí. E bom, galera, eles estão no barquinho e vem uma flecha, galera, um canhão, galera, não me lembro direito, e derruba o barco deles, tá, galera? O príncipe acaba caindo num lado da ilha, né, galera? E ela do outro, só que desacordada, né? Bom, galera, então os guardas vêm, pega ela, aí a gente... O objetivo do início da gente, galera, é procurar a Kailena, beleza? Que é a namorada do príncipe. E depois, galera, depois de horas e horas de gameplay, a gente encontra ela e a gente encontra um inimigo também, galera, pra quem acompanhou a série e viu, que é o Viser, galera, que é o inimigo do primeiro game, do The Sands of Time, galera. E na verdade ele não morreu, tá, galera? Ele estava lá todo o tempo todo tentando procurar, galera, as areias do tempo pra ele. Filha da mãe, né? E bom, galera, resumindo, a Kailena, ela morre, e o Viser mata ela. E não sei, galera, sai um negócio dela, galera, sei lá se é uma areia, alguma coisa, e entra no príncipe, galera. E com as correntes que o príncipe tava, galera, ele fica com um espírito, galera. Um espírito sombrio, galera. E aí então que a gente descobre e a gente ganha, galera, um poder, que a gente se transforma no Prince Dark, né, galera, que se chama, né, Prince Dark. E bom, galera, resumindo isso aí, eu não vou falar mais nada, tá, galera, da história pra não dar spoiler. Se vocês quiserem conferir essa série zona, galera, tá magnífica, sensacional. Confere aí, tá no canal, galera. A trilogia completa, galera. O The Sands of Time, Werewolfing e The True Thrones estão completas aí no canal, beleza? E bom, galera, falando um pouquinho sobre o game, galera. Sensacional, galera. Eles juntaram The Sands of Time e o Werewolfing juntos, galera. E saiu o The True Thrones, galera. Sensacional, velho. Eles pegaram, galera, a mecânica do The Sands of Time, juntaram junto com a do Werewolfing, galera, que é o combate, né? Eles pegaram o parkour do The Sands of Time, combate do Werewolfing, os puzzles junto, deixaram o jogo um pouquinho mais tranquilo, tá, galera? A gameplay foi muito melhorada, o combate, galera, muito melhorado, com as duas espadas do Werewolfing ainda continuando, tá? Eles colocaram, galera, uma nova habilidade, né, galera, que é o Stealth, que é sensacional, velho. E bom, galera, o stealth aqui nesse jogo é uma novidade, tá? É sensacional o stealth desse jogo. Você chega do lado do inimigo, galera, já aperta o triângulo e vai apertando os comandos e já mata. É muito simples. Que nos outros não tinham, né, galera? Principalmente no Werewolfing, que é o anterior dele, não tinha o stealth. Achei sensacional, galera. Indo pra parte de gameplay, sensacional o gameplay. Muito liso, muito gostoso, galera, o parkour. Os puzzles também legalzinho, galera, que é o puzzle lá do rei, lá, né, da estátua do rei. Demorou um pouquinho pra mim passar também. Bom, galera, o combate do jogo, sensacional. Trilha sonora, galera, maravilhosa a trilha sonora. Foi a trilha sonora que eu mais gostei. Cenário, galera, sensacional.
A gente indo pra Babilônia, né, galera? Esqueci que eles estavam indo do barco, galera. O príncipe com a Kailena, ele vem do barco pra terra dele, que é a Babilônia, né, galera? Aí acontece tudo aquilo que eu disse pra vocês. Bom, galera, sensacional a Babilônia. Você vê a torre da Babilônia lá no fundo, numa parte determinada do jogo. Você vê que é a torre de Babel, né, galera? Sensacional, sensacional, galera. A novidade também da charrete, galera. A batalha na charrete também, nossa, sensacional, galera. Muito incrível. Inimigos, top. Trilha sonora, top. Cenário, top. Combate, top. Gameplay, top, galera. Sensacional. Galera, a nota pra esse jogo aqui, o Prince of Persia The Two Thrones, é 10, galera. Se pudesse dar mais, eu daria 10 mil, galera. Sensacional. Meu jogo favorito. E maravilhoso, galera. Essa é a minha nota final. É 10. Se possível, 10 mil pro The Two Thrones, galera. E respondendo, galera, a pergunta no título da thumb aí, se vale a pena, sim, galera, vale super a pena. Não me arrependo de ter comprado, galera, a trilogia. Pra quem não sabe, eu joguei só o The Sands of Time quando era criança, com 5/6 anos aí de idade, né, galera. Não zerei também o The Sands of Time, tive a oportunidade de zerar recentemente, uns 3, 4 meses atrás. E não sabia que tinha a continuação do Wayward Finn e o The Two Thrones, galera, por isso que eu não comprei. Eu deixei de lado, galera, só joguei o The Sands of Time no início. E bom, galera, essa daí foi a minha análise, espero que vocês tenham curtido. Deu muito trabalho pra mim fazer essa análise, esse vídeo, tá, galera? Por isso eu peço pra vocês, de coração, deixa o seu like, se inscreva no canal, se puder compartilhar o vídeo eu agradeço. Me ajuda a pegar mil inscritos, que é meu sonho, pegar mil inscritos no YouTube, galera. Recomendo demais, galera, o canal do meu irmão, o Dante Vanderland, Red Dead Redemption 2. E o canal do meu amigão também, o André, o meu irmão também, galera, no YouTube aí. Passe no canal dele, está no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. E vou estar deixando a playlist, galera, da trilogia sensacional que é essa que eu estou falando nesse vídeo, que é do Prince of Persia, beleza? Então, vou estar deixando a trilogia completa aí pra vocês no primeiro comentário fixado, talvez até nos cards, tá, galera? Na tela final. Confiram lá, galera, sensacional. Não me arrependo de ter gastado meu dinheiro para ter comprado essa trilogia. Não me arrependo de ter trazido no meu canal. Galera, vale super a pena. Deveria ter conhecido muito antes. Como eu disse pra vocês, o meu favorito é o The Two Thrones. Minha nota é 10. E vou estar deixando o finalzinho pra vocês a nota de cada um, beleza, galera? É isso aí, galera, o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe o vídeo de todo mundo que assistiu. Deixa o like, se inscreva no canal. Confiram a playlist aí, tá, galera? Recomendo demais. A trilogia completa. Tá 100% no canal zerado. Passem no canal do meu irmão, o canal do André no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo aí, beleza? É isso aí, galera. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, galera. Terminei de gravar esse vídeo aqui, ó. 22h28, mano. Fora a hora que eu editar, beleza? Esse aí foi o vídeo, galera. Tamo junto. É nóis, galera. Valeu, fui. Tamo junto. É nóis, galera. Valeu. Fui.